Último vídeo de hoje, antes do sofrimento, que é assistir a merda do meu time jogando futebol contra o Flamengo na Libertadores. Enfim, bora lá, vamos ver B-Day do Icon. Música antigona, tá? 2017. B-Day. Eu jurava que ia ser uma música triste. Valeu, Limão. Boa noite. Eu já ouvi esse refrão antes. Eu não sabia onde, nem de quem era. Eu só lembrava desse refrão. Agora eu descobri de quem era. Eu também não me lembro onde foi que eu já ouvi esse refrão. Mas eu já tinha ouvido esse refrão antes. Na época que o Icon tinha orçamento alto por parte da YG. Mano, e o pior é que essa música tá com muita vibe de Big Bang, véi. Não sei porquê. Acho que o refrão. É, o refrão. Esse refrão tem muita vibe de Big Bang, véi. Mas que porra é essa? Mano, os moleques viraram abelhas. Alguém prenda os membros do Icon e a YG também, ok? Os caras simplesmente vandalizaram sítios arqueológicos históricos da humanidade. Pra fazer o quê? Uma festa! Oi, Amanda. Boa tarde pra você, né, Amanda? Não é boa noite, é boa tarde ou bom dia, né? Você mora na Nova Zelândia agora? Mano, os caras vandalizaram. O que teoricamente
era pra ser o famoso final da YG, que a gente carinhosamente chama aqui na live de festa da putaria, o que era pra ser a festa da putaria na música é todos os refrões. Ai, caralho. A festa da putaria que era pra rolar só no último refrão rolou nos três. E, tipo, eu tava me perguntando, mano, se o refrão normal é assim, o que vai ser o final, velho? Mas no final das contas era só o mesmo refrão. Você acha que o fandom não curte muito B-Day? Cara, eu achei a música divertida, mas engraçada. Não divertida ao ponto de, tipo, eu querer viciar. Ou querer ouvir constantemente. Eu acho que talvez pela coreografia do refrão, que é meio estranha, talvez. Um grande, talvez, né? Mas a música não é ruim. Ela só é, tipo, divertida pro lado cômico, não pro lado maneiro. Pelo menos é o que eu senti, tá? Você que está vendo esse vídeo no YouTube, obrigado pela sua companhia. Até a próxima e eu fui. Tchau, tchau.